Que delícia! Leite fermentado, probiótico, probiótico. O que será isso? Probiótico vem do latim pro, que significa a favor. Bios, vida. Probiótico, a favor da vida? É isso mesmo! Para entender melhor essa relação, é importante saber que a microbiota intestinal aloja micro-organismos considerados benéficos e maléficos. Além deles, existem também bactérias indecisas e são influenciáveis pela condição mais propícia. Assim, quando os micro-organismos estão em desequilíbrio, as bactérias indecisas jogam no time que está ganhando. Ou seja, se unem às bactérias que prejudicam a saúde. Para reverter este jogo, é recomendado consumir probióticos para modular a microbiota intestinal, fortalecer as bactérias saudáveis e promover estabilidade intestinal. E para que servem os probióticos? Os probióticos servem para regular a microbiota intestinal, equilibrar distúrbios gastrointestinais, prevenir e tratar doenças e também atuam como imunomoduladores. Contudo, o nosso corpo pode ser abastecido de probióticos através de suplementos ou manipulados. Também na ingestão de alimentos que contam com algum tipo de probiótico na composição, como aquele que eu estava tomando no início do vídeo. E para que servem? Qual é o benefício? Tem? Lógico. Ajudam a controlar a microbiota intestinal. Atuam na recuperação da microbiota intestinal após o uso de antibióticos. Fortalecem as atividades gastrointestinais, combatem organismos que causam doenças através de compostos antimicrobianos, estimulam o sistema imunológico, promovem o alívio em casos de constipação, são indicados para lidar com diarreia e outros, e ajudam na absorção de micronutrientes importantes como minerais e vitaminas. Tá, mas eu já escutei probióticos e prebióticos. Existe alguma diferença? Existe. Com certeza. A grafia ela engana, mas os probióticos e os prebióticos, eles são diferentes em significado. Ambos estão associados à microbiota intestinal, mas existe uma diferença de um para o outro. Em geral, os prebióticos são as fibras alimentares, e enquanto os probióticos são os micro-organismos vivos e beneficiam nossa microbiota intestinal. Então, os prebióticos são quem? Os alimentos dos nossos probióticos. Eles precisam crescer, né? Mas os probióticos, em que alimentos eu posso encontrá-los? Vários. O leite fermentado, o que eu estava tomando no início do vídeo, a kombucha, azeitonas em conserva, queijo, kefir, iogurtes, picles, coalhada, miso e shoyu. São todos os alimentos ricos em micro-organismos vivos, porque o processo deles de fabricação requer fermentação. Então, sim, eles são ricos em micro-organismos, benéficos à nossa saúde, inclusive. Bom, chegamos ao fim e eu trago uma dica a vocês. Mantenha o seu intestino regulado, pois ele é o nosso segundo cérebro. Se ele está bem, você está bem. Ou seja, qualidade de vida, bom humor. Se você está de bom humor, você está bem, você está feliz. Beijo do Leandro. Técnica Alimentos e Laticínios, do Cefete Valença.